Ferramenta de limpeza. Gota de orvalho. Gota de orvalho é uma das ferramentas mais simples do Ho'oponopono. De acordo com o Dr. Hugh Len, gota de orvalho é a graça de Deus para cada um de nós. Ela pode ser usada para purificar situações, problemas, medos. Basta repetirmos ou imaginarmos. Gota de orvalho. Quando desejamos purificar um objeto, também podemos tocar esse objeto e dizer, pensar ou imaginar. Gota de orvalho. Dessa forma, a ferramenta não apenas purifica algo que desejamos melhorar, mas limpa as memórias que poderiam causar uma futura situação indesejável. Por exemplo, na compra de um novo carro, purifique as memórias relacionadas a ele repetindo: gota de orvalho. Ouça todos os dias, pelo maior tempo possível, por no mínimo 21 dias. Deixe tocando no ambiente, enquanto faz outras atividades ou enquanto dorme. Ouvir os áudios enquanto dorme potencializa seus resultados, pois este é o momento em que seu subconsciente está mais receptivo e com as barreiras baixas. Pode ser em volume bem baixo. Silenciar o que machuca uma palavra tão leve quanto o silêncio de uma manhã serena tão pura, quanto uma lágrima que não dói mas cura essa palavra, existe. E não é só uma metáfora. Ela foi recebida por inspiração direta, por quem viveu o Ho'oponopono como oração, como caminho, como entrega. Essa palavra é gota de orvalho simples assim, sem ritual, sem esforço, apenas dizer com o coração limpo ou bagunçado. Gota de orvalho, e algo começa a mudar. Você talvez não veja, talvez nem sinta, mas aos poucos algo dentro começa a se reorganizar. Hoje você vai descobrir de onde veio essa ferramenta, porque ela carrega tanto poder mesmo sendo tão silenciosa, e como ela pode transformar sua vida com leveza. Mas antes respira simples assim. Inspira pelo nariz, solta pela boca. Deixa a respiração limpar um pouco o que você trouxe até aqui. E agora sim podemos continuar na natureza. Uma gota de orvalho. Não é apenas água. Ela é o primeiro sinal da manhã, a marca silenciosa de que o dia nasceu. Mesmo que ninguém tenha visto ela. Não grita, não pede atenção. Não força a presença. Simplesmente surge frágil, serena, quase invisível. E ainda assim profundamente transformadora. Essa é a essência da ferramenta. Gota de orvalho no Ho'oponopono. Tudo é vibração. Tudo é símbolo. E o que parece pequeno quase sempre é sagrado. A gota de orvalho representa o instante da transição entre noite e dia, entre dor e paz, entre memória e limpeza. Ela é o ponto onde o que era pesado começa a evaporar, onde o que era escuro começa a clarear, e onde você mesmo sem perceber começa a soltar, quando você repete essa ferramenta em silêncio. Gota de orvalho. Gota de orvalho é como se a alma reconhecesse esse mesmo movimento dentro de si. A noite interior se rende e a luz ainda tímida começa a entrar. Porque assim como na natureza, a cura também pode começar de forma invisível, mas nem por isso menos poderosa no Ho'oponopono. Não há pressa, não há fórmula exata, mas há um princípio que atravessa tudo: a repetição. Repetir uma palavra não é uma superstição. É um ato espiritual profundo, e no caso da gota de orvalho, cada repetição carrega um sopro. Cada vez que você diz, gota de orvalho, você está dando um passo em direção à liberação. Não importa se você está no meio de um turbilhão emocional ou sentado em silêncio na sala, a vibração começa a agir não visível, mas no campo sutil. Vivemos mergulhados em memórias. Elas estão por toda parte nos objetos que tocamos, nas palavras que ouvimos, nos gestos que repetimos sem perceber. E a maioria dessas memórias não são conscientes. Você não sabe de onde vieram. Não lembra quando começaram. Mas sente o peso. Sente o cansaço. Sente a angústia de carregar algo que não entende. É aí que entra a repetição. A repetição funciona como uma onda. No começo parece pequena, mas se você mantiver o ritmo, ela se expande. Vai ganhando força, vai limpando os resíduos da superfície e com o tempo alcança o fundo.
Imagine um quarto escuro cheio de poeira acumulada ao longo dos anos. Você. Você não precisa correr, gritar ou abrir todas as janelas ao mesmo tempo. Basta acender uma vela. Uma pequena luz constante. Ela não faz barulho, mas pouco a pouco revela tudo o que estava escondido. A repetição da gota de orvalho. É essa luz. Você pode repetir a palavra mentalmente enquanto dirige, enquanto toma banho, enquanto se arruma pela manhã, enquanto escuta alguém falar, mesmo sem interromper, enquanto espera uma resposta, enquanto segura a mão de alguém que ama, ou de alguém que te magoou. Essa é a beleza da repetição silenciosa. Ela não exige palco, não pede reconhecimento, não precisa ser ouvida para agir. Ela age porque você está presente e é a sua presença que transforma a palavra em limpeza. Porque o poder não está na palavra sozinha, está no encontro entre a palavra e sua intenção. Você pode repetir 1000 vezes sem estar presente, e talvez nada aconteça. Mas pode repetir apenas uma vez com o coração inteiro, e mudar tudo há dias, em que você não vai conseguir acreditar. Há momentos em que a dor vai parecer maior que qualquer palavra. Mas mesmo nesses dias, sobretudo nesses dias, repita gota de orvalho. Gota de orvalho, não para tentar se convencer, mas para abrir espaço, porque quando a mente está cansada, o coração pode continuar limpando, e quando o coração se fecha, a alma ainda sabe o caminho. A repetição. Não é um mantra mágico, é uma escolha. Escolher confiar, escolher soltar, escolher permitir. E como tudo no Ho'oponopono. Quanto mais simples, mais profundo, você não precisa saber o que está limpando. Não precisa forçar nada. Não precisa visualizar, entender, controlar. Só precisa repetir com doçura, com paciência, com a mesma suavidade com que uma gota toca uma superfície sem pressa, sem ruído, mas com uma precisão divina. E se você fizer disso um hábito, um gesto diário quase imperceptível, vai perceber algo mudar. Não do lado de fora, mas do lado de dentro. O corpo começa a relaxar. A respiração fica mais leve. As palavras saem com mais gentileza. As decisões parecem menos pesadas. As memórias perdem a força de antes. Você sente mesmo sem entender algo. Está sendo solto. E é isso que a repetição da gota de orvalho faz, ela solta gota por gota. As amarras invisíveis que você nem sabia que estavam lá. Muitas pessoas se aproximam do Ho'oponopono com um desejo sincero: curar a si mesmas, curar dores, ansiedades, medos. Mas o que poucas percebem no início é que a prática vai além do eu, muito além. O Ho'oponopono de identidade própria não limpa só o que você lembra. Ele limpa o que você herdou, o que passou de geração em geração, silenciosamente. Como uma mala emocional que vai sendo carregada sem que ninguém questione o conteúdo. Você já sentiu que está repetindo uma história que nem é sua? Um medo que parece antigo demais. Uma culpa que apareceu do nada. Uma sensação de que isso não começou comigo, mas está em mim. É exatamente aí que atua a gota de orvalho. Ela não precisa saber de onde veio a memória. Ela não exige que você entenda o trauma. Ela não depende do seu intelecto. Ela atua, porque a sua alma já reconheceu que há algo ser limpo. E só isso já é suficiente quando você repete: gota de orvalho, gota de orvalho. É como se você estivesse dizendo ao universo: eu assumo a responsabilidade pelo que carrego, mesmo sem saber de onde veio, mesmo sem ter criado, mesmo sem ter escolhido. Essa é uma das maiores potências do Ho'oponopono, assumir a responsabilidade sem culpa. Porque você não é culpado por ter herdado as memórias, mas pode ser responsável por parar a repetição. Quantas histórias se repetem em famílias? Pais que abandonam filhos geração após geração. Mulheres que sofrem em silêncio como a mãe, a avó, a bisavó. Homens que vivem presos ao medo de não prover, casamentos marcados por frieza, desconfiança, ressentimento. E o mais impressionante é que muitas vezes essas histórias seguem, não porque alguém escolheu repeti-las, mas porque ninguém teve consciência para limpá-las.
É aí que a gota de orvalho se torna uma ferramenta de libertação ancestral. Ela rompe ciclos, ela cura linhas do tempo. Ela atua onde a palavra já não alcança, onde a psicologia já não explica, onde a mente já não consegue ordenar. E ela faz isso com a humildade de quem não precisa aparecer. A gota de orvalho não exige reconhecimento. Ela não precisa de um altar. Ela não precisa de atenção. Ela age nos bastidores como uma avó silenciosa que ora pela família inteira, sem que ninguém perceba, como uma brisa que limpa o ambiente sem alarde, como a própria presença do divino. Há quem diga que o Ho'oponopono é uma oração disfarçada de prática, e a gota de orvalho é talvez sua oração mais sutil. Ela entra em você pelas brechas que a dor deixou abertas, e gota por gota vai suavizando o que antes parecia eterno. Muitas vezes quem pratica começa a perceber pequenas mudanças. Um relacionamento melhora sem que a conversa difícil aconteça. Um sintoma físico desaparece sem explicação. Um dinheiro chega sem aviso. Um peso no peito some de manhã sem que nada externo tenha mudado. É a memória indo embora, e a pessoa não entende, mas sente algo. Foi limpo agora. Imagine o alcance disso. Cada vez que você repete gota de orvalho, você não está limpando. Só para você está limpando. Por todos que vieram antes e por todos que virão depois. É como se você dissesse: essa dor termina em mim, essa história não precisa continuar. Eu me responsabilizo. Eu limpo, eu solto, eu libero. E nesse instante, você se torna um portal de cura. Há uma sabedoria havaiana que diz: quando você se limpa, tudo ao seu redor é tocado, o ambiente muda. As pessoas mudam, até mesmo o que parecia impossível começa a se dissolver. Isso não é mágica, é memória sendo liberada. É presença abrindo espaço para o divino atuar. E sabe o que é mais bonito? Você não precisa saber o nome da dor para curá-la. Não precisa entender o trauma para dissolvê-lo. Não precisa reviver a ferida para deixá-la ir. Você só precisa estar presente e repetir. Gota de orvalho. Gota de orvalho. Esse é o som da ancestralidade sendo liberada do passado, sendo limpo do futuro, sendo libertado. É o som de um ser humano dizendo: eu escolho a paz. E quando um ser humano escolhe a paz, 1000 gerações se curvam em gratidão. A maior força de uma ferramenta espiritual não está no momento extraordinário em que ela nos salva, está no modo como ela nos acompanha nos momentos mais comuns. Porque a verdadeira transformação não acontece só quando estamos meditando com um ambiente silencioso e a luz perfeita. Ela acontece quando estamos lavando louça com raiva, quando estamos cansados, impacientes, querendo gritar com alguém que amamos, quando estamos na fila do mercado com a cabeça cheia de dívidas e pensamentos confusos. É aí que a limpeza se torna real. E é por isso que a gota de orvalho pode e deve ser um hábito espiritual simples, vivo e constante. Ela não foi criada para momentos especiais. Ela foi entregue para ser usada a qualquer hora, em qualquer lugar. Ela é como o ar invisível, mas essencial. Então, como torná-la rotina? Comece com verdade. Você não precisa repetir a ferramenta por horas todos os dias. Basta um instante de consciência. Um segundo de pausa, uma pequena decisão interna. Eu escolho limpar isso agora. E nesse instante você diz: gota de orvalho. Só isso, não precisa sentir nada. Não precisa saber o que está limpando. Só precisa repetir com gentileza o hábito. Começa assim, com simplicidade e presença. Use a gota como um lembrete espiritual. Se quiser, escreva gota de orvalho num papelzinho e colhe em lugares estratégicos, no espelho do banheiro, no visor do celular, na geladeira, no painel do carro, ao lado da cama. Esses pequenos lembretes funcionam como portais de consciência. Você olha e lembra, respira e limpa. É uma forma de fazer da sua casa um espaço sagrado. Não porque esteja cheia de cristais e incensos, mas porque está cheia de presença. Você pode também colocar a frase como alarme no celular. Imagine um lembrete que aparece no meio do seu dia dizendo apenas:
gota de orvalho, respire e solte. Isso não é apenas um lembrete. É um gesto de amor por si mesmo. É você se lembrando de voltar para o agora e de liberar o que já não te serve mais. Lembre-se, você é filho de Deus. Ho'oponopono funciona assim. Continue sua limpeza sem cessar.